Estamos aqui com o Cristóvão Índio, cara, que vai disputar agora o Spartan MMA lá em São Luís do Maranhão, vai fazer uma revanche contra o Buiú. E aí, como é que tá a preparação, Cristóvão? O cara pensando, tá intenso aí, professor Danilo Drago, com o Guilherme Santos, com o Mestrazinho lá na Áustria também, também da parte do Kimono. E estamos aí fazendo preparação também com o Terenço, lá na Physical Lab. Isso aí, tô no ritmo forte de treino aí, onde a gente precisa dar um show lá também. E aí, dá pra ganhar a segunda do Buiú? Cara, Márcio, eu vou. Dessa vez, mudar de tarde. Outra vez eu pensei que ia trocar comigo e não fez. Então, espero lá ganhar dessa vez de novo, dele. Como é que a Adriana participar de um dos melhores eventos agora que tá surgindo aqui no Nordeste? Cara, Márcio, a expectativa tá boa aí, tá intensa, entendeu? Aquela ansiedade logo pra chegar o dia da luta e lá mostrar que a gente treinou aqui, dar um show lá pra galera de lá também.